Hugo Jorge Bravo está chegando nesse momento para conceder uma entrevista coletiva para atender a imprensa. Vamos ouvir aqui, vamos acompanhar. É simpático a equipe do Cruzeiro no estádio Anésio Brasileiro. Agora nem queria que você fizesse sua análise sobre a partida. Vamos ouvir. Primeiro, boa noite. Agradecer a Deus a oportunidade. O resultado não foi bom, principalmente pelo fato de nós termos perdido a última partida em casa. Acho que a gente joga em casa sempre para vencer. Mas a derrota da última partida, ela trouxe para nós como sendo um resultado ruim, esse empate dentro de casa. Não deixa de ser ruim. Sei que vocês vão perguntar, já vou ir adiantando, o Igor permanece, um treinador do clube. A gente vê evolução no jogo de hoje, ainda buscando a forma ideal de jogar. Acho que agora vai ser a primeira oportunidade que ele vai ter, semana cheia de treino. Vamos para um jogo muito importante agora fora, recuperar o pessoal, e nós sabemos onde está sendo o nosso problema. O problema nosso é não fazer o gol. Fazer o gol, tá escrito. Aí, se não faz o gol, a gente empata, e se a gente tomar o gol, a gente perde, né? Que foi o que aconteceu na última partida e tem acontecido aí nas últimas partidas, principalmente aqui no Anésio Brasileiro Alvarenga. É bom destacar que a todo momento a gente sempre deixou muito bem claro que o nosso primeiro objetivo na competição é os 45 pontos. Se o campeonato acabasse hoje, provavelmente a gente, vamos dizer assim, teria atingido esse primeiro objetivo. Lógico que a gente tem que trazer sempre a nossa realidade. As pessoas ficam aí, e até muito bom a oportunidade de a gente falar, fica falando, quantidade, qualidade. Acho que o pessoal deve estar achando que isso aqui deve ser um jogo de videogame, né? Onde ninguém machuca, onde ninguém lesiona, onde não tem suspensão. Então aqui, infelizmente, você precisa de quantidade também. Porque você tem lesões, você tem suspensão. E então você precisa de quantidade. E a gente sabe da nossa atual realidade financeira. Uma realidade em que não nos permite fazer grandes investimentos. E desde quando nós assumimos, nós falamos que nós buscaríamos sempre uma fórmula diferente da que faz o Vila há 36 anos, está longe da Série A. Né? Então nós vamos seguir nessa forma diferente. Posso pagar um preço caro por isso, principalmente a minha pessoa. Mas eu tenho convicção de que, no final, coisas vão acontecer. Nós tiramos aí o Náutico como grande exemplo disso. Um clube que, ano passado, teve o propósito de se manter, não fez loucuras, se salvou na última rodada, e hoje está aí com um time quase o mesmo, disputando aí o, vamos dizer assim, de forma brilhante, o campeonato, né? Então, a gente gosta de deixar muito bem claro, as coisas nossas são transparentes. E olha que ainda dessa forma, já está sendo muito difícil. Essa semana agora, nós fomos condenados mais uma vez, R$420 mil, a dívida aí de atletas por empréstimos que o Vila não pagou ao Santos Futebol Clube. E vamos seguindo firme. Nosso propósito de recuperar. Hoje, seria muito bom se a gente tivesse aqui pelo menos uns 10 mil sócios torcedores adimplentes, que nos daria aí uma receita mensal de quase R$200 mil. Infelizmente, o nosso sócio aí no último mês, às vezes o povo vai, mas não tem time, não, os objetivos pontualmente têm sido cumpridos. O objetivo tem sido cumprido, que não se muda do dia para a noite. E no último mês mesmo, por exemplo, nós não tivemos uma receita de sócio que pudéssemos pagar a conta de energia do clube, né? Há um ano e meio tem dinheiro de bilheteria. Às vezes as nossas entrevistas são sempre trazendo essas questões, mas eu preciso deixar a realidade, né? Porque às vezes o pessoal esquece da realidade e começa a prospectar imaginações como se aqui a gente tivesse uma situação financeira de um clube que começou do zero, um clube às vezes do zero, que saiu da Série C, que subiu para a Série B, não é do zero.
Nós estamos num processo de retrocesso onde nós estamos correndo quanto tempo para tirar diferenças monstruosas. Tivemos um grande complicador que foi a Série C ser emendada com o Campeonato Goiano. Isso permitiu, isso nos atrapalhou demais mudar o perfil um pouco da equipe, de C para B. Isso aí está bem notório também, inclusive, com as equipes que subiram. O Remo, Brusque, Vila e Londrina, todos estão ali, vamos dizer, ali naquela parte, vamos dizer, na segunda parte da tabela, brigando. Então, a gente sabe da nossa realidade, sabemos que nós precisamos melhorar, principalmente no nosso poder ofensivo. Estamos buscando, nós temos uma situação de um atacante também já apalavrado, estamos buscando, vamos buscar também peças para reforçar, precisar. A gente cria um ambiente de todo tranquilidade, tudo, de dar as melhores condições. O Vila, na sua história, nunca recebeu salário antes do quinto dia útil, estão recebendo, bichinho em todo jogo. Então, nós precisamos de uma entrega maior de determinadas peças. Então, a gente está pontuando isso. Infelizmente, tivemos, como eu disse para vocês, que não são, vamos dizer, jogador tenezão. Nós estamos com o Bambu aí, prospecção do Bambu estar fora dos campos de um período maior. Se tudo der certo, o Moacir está chegando, um atleta que tem identificação com o clube, que é polivalente. As pessoas, eu acho, que não conseguem compreender. Fala, mas tem prosa. Não, é porque nós estamos tendo que trazer um jogador para duas posições e fazer as apostas. Às vezes as apostas não estão certas, mas nós temos que apostar. Então, Hugo, é importante ouvi-lo. Quanto tempo o Vila pode perder nesse retrocesso que você mencionou? Porque a gente sabe que é um trabalho de reconstrução. No início eu não prometeu nada, mas quanto tempo o Vila pode perder nisso? Até porque você não criar uma expectativa, não subir a temperatura dentro do clube. Eu só queria entender, assim, você fala que pode perder, em qual sentido? Assim? Você usou a expressão retrocesso. Não, nós temos um processo. Vamos ser sinceros, década de 80 para cá, o Vila viveu um retrocesso. Sim, claro. Retrocesso. É dentro dessa linha de raciocínio. Isso. O Vila está anos luz atrás do que deveria ser pelo tamanho que é, pela torcida que é, pela força da sua marca. Mas enquanto administração, patrimonialmente, o clube não evoluiu da forma que deveria. Enfim, é um processo. Nós estamos vivendo aqui um ano de pandemia, né? Eu falo para você com tranquilidade. Nós estivéssemos naquela vibe de presença de torcida, aproveitando aquele momento de acesso de Série C, final de Campeonato Goiano, terceira fase de Copa do Brasil, eu falo para você que a chave nossa hoje aqui era totalmente diferente. Mas, enfim, é isso que nós temos. É o pé no chão. Nós vamos ter que dar uma arriscada do jeito que ainda está. Se a gente não nos movimentar, não ter algum negócio, alguma coisa, vai ser muito difícil chegar. No final do ano, nós apresentamos o orçamento do clube sem vendas, a previsão de déficit é de quase 3 milhões, né? Então, a realidade hoje é essa. Eu tenho convicção que a ordem natural das coisas é você criar cancha em Série B, começar. A partir do momento que a gente fala hoje, o nosso primeiro grande objetivo dentro do cenário sempre foi os 45 pontos. E quanto mais rápido nós fazemos a gente buscar isso, outros objetivos durante a competição, a gente não passa nada para ninguém. Mas eu penso que o passo para o Vila chegar na Série A é o Vila continuar fazendo boas séries B. Uma hora vai ter que bater lá. Agora, a gente não pode implementar, praticar, fazer a mesma filosofia da loucura, de empurrar a coisa com a barriga. E hoje o nosso adversário, que é o maior exemplo para todos nós do que não fazer. E o que não fazer também é retrato dos 36 anos fora da Série A. Sim. Presidente, você fala que tem um atacante acertado, confirma a contratação do Moacir, volante, lateral direito. Em relação aos meias, hoje o Vila tem o Renan, tem o Cássio, tem o João Pedro. Vocês acreditam que é necessário também dar uma olhada para esse setor ou vocês esperam, assim, uma melhora, um crescimento no futebol desses atletas, presidente? Olha, a gente espera um crescimento no futebol de todos.
que todo mundo tem que doar um pouco mais. Não só no setor de meio campo, mas em todos os setores cada um pode doar mais. Quem está atento ao mercado. Só que a gente tem que ser sincero, a gente tem um limite. A gente está indo, às vezes, mais do que o nosso limite, mas ainda assim não está sendo suficiente. E está faltando também nomes no mercado. Nomes no mercado. Muito fácil. Está faltando tal peça. Faltando tal peça. Mas quem é a tal peça? Qual o preço da tal peça? A gente consegue trazer? Tem cara aí que a gente quer trazer, tem vontade. Eu negocio, o cara quer chegar aqui, último salário na mão, 60 mil reais, 40 mil de comissão. Vamos fazer o quê? Então, essa é a realidade. Realidade de um time hoje que está sem a presença da bilheteria, que é uma das nossas principais fontes de arrecadação, que hoje o nosso sócio torcedor não é suficiente para pagarmos a conta de energia do clube. E a gente segue. A gente busca sempre a organização, ajustado, precisamos de todas as formas, as coisas não podem parar, e buscamos potencializar. Então, é ter tranquilidade. Sei que o torcedor está revoltado. A gente também não está feliz com a situação, mas conscientes do nosso atual momento. Infelizmente, perdemos um jogo, o último jogo em casa para o Brusque, numa bola também que acho que não entrou. No jogo contra o Brasil de Pelotas aqui no 0-0, na minha opinião, um pênalti não marcado. A arbitragem brasileira é ridícula. Uma piada vergonhosa. Não é de maldade. É porque são muito ruim, mas doentes. Vão me desculpar. Muito ruim. Eu não sei o que acontece, mas está cada dia pior. Não evolui. Então, o que o VAR venha, no meu entendimento, o VAR é um meio de assessoria. Às vezes, eu falo a verdade, eu sou contrariado até com a decisão do Campeonato Goiano, mas não atribuo a perda do título a isso. Teríamos que ter sido mais competentes. Enfim, é trabalhar, continuar trabalhando, ter as costas largas, aguentar a pancada e ter o saco do tamanho do mundo para ter paciência. Presidente, o senhor até falava há pouco, né, a respeito dessas cobranças que acabam vindo, né, acabam saindo em cima do treinador, de você, que é o presidente, né, do clube. Mas eu queria saber como é que tem sido sua cobrança também com esses atacantes. Porque se eles estão aqui no Vila, qualidade eles têm para estar aqui. Vocês observam muito bem. Né, e os gols não vêm saindo. Você acha que é o quê? Falta de concentração, de treinamento? O que está acontecendo? E como é que costuma ser a sua cobrança com esse pessoal no dia a dia? Essa aí é questão de assunto interno. E assim como nós, também eles estão sendo cobrados. Vamos dizer, não ganhar um jogo é ruim, não só para nós, só para todos. É uma premiação que deixa de ganhar. Alguns têm, às vezes, uma situação contratual que tem produtividade. Então, é buscar potencializar. A questão, são cobrados. O ambiente aqui é de cobrança também. É a forma como é, igual te falei, é questão muito interna, mas cobrança. Agora, se cobrança também, se cobrança, pichação de muro, torcida invadir CT, resolver isso aí, meu amigo. Todo jogo terminava 0-0 e ninguém caía. Né? Então, falar depois é muito fácil, mas muitos aí, nós tivemos situações, por exemplo, nós temos situações igual foi, por exemplo, a contratação do Carleto, unanimidade. Chegou, às vezes a coisa não fluiu da forma como a gente gostaria, nem como o atleta gostaria. Teve problema de lesão, que atrapalhou e, infelizmente, nós tivemos ali aquele prejuízo. Por sorte, graças a Deus, pela competência, onde todo mundo nos criticou quando a gente renovou o contrato, o Formiga está aí, ó. Melhor lateral esquerdo do Campeonato Brasileiro da Série B. Com absoluta certeza. Então, é potencializar, saber da nossa realidade, pezinho no chão e vamos seguindo. Presidente, a manutenção do Igor no comando técnico é por questão de economia ou vocês estão vendo
qualidade no trabalho dele? Eu faço essa pergunta porque os times de baixo estão se aproximando do Vila e o Z4 te preocupa ou não? Tá, vamos lá. Quando o Iga assumiu também, ele estava mais próximo do Z4 do que agora, né? Então, assim, vamos lá. Tivemos os problemas das vitórias que não aconteceram dentro de casa. Eu não me recordo de nenhuma partida no comando do Igor, o adversário ter ganhado assim, com supremacia acima de nós. Tivemos um resultado contra o CRB ruim, lá, mas um 2-1 onde, com todo respeito ao adversário, dois gols em falhas individuais, fora isso não tivemos mais nada. Final do jogo aqui, querendo ou não, tivemos que nos expor em busca da vitória. Quase perdemos o jogo aí no final. Mas também poderíamos ter feito o placar no primeiro tempo. Talvez o nosso melhor primeiro tempo. Então, é ter a tranquilidade. Falar em treinador efetivo, não existe treinador efetivo no Brasil. Sinceramente, todo treinador... é um eterno interino, porque ninguém sustenta aí 6, 7 resultados ruins, né? Então, a gente tem a confiança nele, o grupo tem a confiança nele. E se porventura, daqui a pouco, a gente achar que seja momento de mudança, nós vamos fazer. Então, a gente confia no trabalho dele, vamos para o próximo jogo. Aqui é um jogo por vez. Uhum. Um jogo por vez. Vamos sobrevivendo. Vamos para o próximo jogo lá em Campinas. Depois é outra análise e vamos se ajustando. E o gramado tá bom, hein, presidente? Melhorou. Rapaz, tem outros piores. Tem outros piores, mas aqui até os 6 começa. Até os 6 diminui. Começa dos 6. Eu não vejo essa política em outros lugares. O povo defende o que é daqui, o que é nosso. Nós somos o primeiro a jogar a pedra. Que nós precisamos evoluir também nisso. Mas ninguém aqui estava satisfeito. Só que nós estamos tratando a grama, é um ser vivo, né? Ela precisa do tempo dela, de recuperação, tudo. Está melhorando, já está numa condição muito melhor. Muito melhor. Não estamos satisfeitos, porque aqui nós não estamos satisfeitos com nada. Nada, zero. O povo acha que a entrevista presidente está certa. Não estamos satisfeitos com nada. Absolutamente nada. Aqui tudo pode melhorar, a gente pode melhorar, tudo pode melhorar. E o gramado não vai ser diferente. Acreditamos que daqui 14 dias, próximo jogo dá 14 dias, né? Contra o Sampaio, no outro sábado, ele esteja numa condição melhor ainda para a gente promover um jogo. A jogabilidade cada vez maior. Mas isso aí, ó. O problema de gramado chama-se muleta. Muleta, escora de aleijado. Entendeu? Então, eu não vejo. Você já viu algum time que ganhou aqui, seja nosso, seja adversário, que falou mal do gramado depois do jogo? Zero. Você só vê o povo reclamando de gramado quando vem aqui, perde ou empata e é isso. Então, é muleta. O gramado não coloca a bola para dentro. Tá bom, muito obrigado. Esse, portanto, o presidente do Vila, Hugo Jorge Bravo, falando conosco ao vivo aqui, Pasquetto, no Futebol Sagres, após esse empate em 0-0 com o Cruzeiro, que aconteceu há pouco, aqui no Anésio Brasileiro Alvarenga, Pasquetto.